Atenção, delegado, delegada, vem cá. Atenção, Elis, o sucesso continua. Esse café eu quero dedicar a todos os delegados do Brasil. E aqui só fala quando eu lembro. A todos os delegados do Brasil. E vamos cantar a música que já está na boca do povo, que é Vem Me Dar um Baculejo, é isso? Isso. Interpretado pela delegada Tromba e a Michelle Obama. Olha que parceria. É sucesso, é Cancelados do Piseiro. Cancelados do Piseiro. Sou muito assanhada e adoro um babado. Fico excitada quando vejo um delegado. Vem me algemar, que eu te dou um beijo. Vem, meu delegado, vem me dar um baculejo. Abre os braços, dá uma viradinha. Mãozinha na parede, empina a bundinha. Olha pro lado e solta um beijo. Vem, meu delegado, vem me dar um baculejo. Vem, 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 vem delegado, vem delegado, vem me dar um baculejo. Vem delegado, vem me dar um baculejo. Vem delegado, vem me dar um baculejo. Ei, eu ainda vou receber imagens de uma blitz. Vocês algemado. É o que nós queremos, né? Vamos pedir juntos, vamos pedir juntos. Nos pegue no abrigo. Nos algemem. Isso, por favor. E nos dê um baculejo caprichado, né? E se ligar pra mim, perante a Cristo, eu disse, quem é o delegado que tá aí na operação? É, Siqueira, tá fazendo trabalhar com você. Eu disse, não, foram demitidos de manhã. Pau. Pode baixar o pau neles aí. Adoro! É pior. Eu queria ser pego numa blitz de Vipinho. Mansur. De quem? Vipinho. Mansur. Ele é lindo. Vamos falar de coisa boa? Vamos, sem problema. Vem lá, vem, elenco. Vambora, elenco! Quanto tempo? 5 minutos. Ah, botaram ali, vem aí, teve um encerramento. Rapaz, isso é pra gente correr. Tu já pensou? Cortou o show de Palumbo. É. O restante então, do show faz particular pra ele. O Palumbo pediu, é? Claro! Olha, pediu também Demetrius, aqui de Manaus, né? Palumbo, é teu delegado, mano, lá, né? De... Tiago Flores. Tiago Flores, de Sinop, né? De Sinop? Não, Sinop não, de Ariquemes. Ariquemes, né? Ariquemes. E um outro delegado aí, quem é que lembra outro delegado aí famoso? Doutor Fábio. Quem é esse? O pai de Samurai? É? Não. É não? Ah, o doutor Fábio é o concurseiro, aquele é do bom, aquele é do bem. É, quanto tempo tem agora? 3 minutos. Canta pro delegado Palumbo mais uma vez, vai! Queima! Demais, tá bom, até demais. Vem cá, elenco. Pessoal, lançamos ontem, né? O Piseiro do Mudinho, né? Em homenagem ao elenco. E hoje você vai incluir Elis, tá? Nossa diretora, tá? Vem sim. Pode vir, meu filho, vem. Não, pode deixar, vamos terminar, você tá bonito assim. Tá bonita assim, venha. Tá todo mundo aqui, tá quase todo mundo, né? Eu já vou me despedindo de vocês. Já vai dividir a rede, ainda ficar para alguns estados. E vocês vão ficar com TV Fama, que hoje tá muito bacana. O Marcelo Zangrande e a Flávia Viana vão falar de tanta coisa legal. Ainda tem prêmio, olha que bacana. Só aqui na Rede TV, né? Então, vamos nós. Atenção, Renato na batera. A Cunha! Esse... é, o Piseiro do Mudinho. O que é que acontece? Um belo dia aqui na TV, recebemos uma visita de um cara muito bacana, um mudinho da cidade famoso, todo mundo gosta dele, e ele veio conhecer o elenco, que era o sonho dele, era conhecer o elenco. Aí, eu perguntei pra ele, assim, ó, começando de lá, tá? Ô, mudinho, de quem você é fã? Ô, mudinho, de quem você é fã? Eu do Pipa! Ô, mudinho, de quem você é fã? Eu do Gai! Ô, mudinho, de quem você é fã? Eu do Gai! Ô,
mudinho de quem você é fã? É o Miguel, é o Miguel. Oh, mudinho de quem você é fã? É o Miguel, é o Miguel. Vai. Oh, mudinho de quem você é fã? Mudinho de quem você é fã? Amigo Bebe! Amigo Bebe! Oh, mudinho de quem você é fã? É o Bebe! É o Bebe! Oh, mudinho de quem você é fã? É o Bebe! É o Bebe! Manda um beijo pela torre, mudinho, vai! A Bebe! Tchau, Brasil! Elis! Oh, mudinho de quem você é fã? Ah, bebê! Oh, mudinho de quem você é fã? Ah, bebê! Oh, mudinho, quem foi que mandou? A bebida! Oh, mudinho, quem foi que mandou? Agora aquela, viu? Vou entrar na parte perigosa, viu? Quem mandou, viu? Olha, pensa lá. Ô, mudinho, quem foi que mandou? Amo! Ô, mudinho, quem foi que mandou? Amo! Ô, mudinho, quem foi que mandou? Quem foi que mandou? Ô, mudinho, quem foi que mandou? Você tá com medo de quem? Você tá com medo de quem? É meu irmão! O mudinho tá com medo de quem? Vamos já. Eu quero morrer. Rapaz. Jogar no lixo.